Oi pessoal, bem-vindo ao canal. No vídeo de hoje eu vou te mostrar as minhas 8 fontes de renda. Bom, sem dúvida, esse é um dos vídeos mais pedidos por vocês, tanto lá no meu Instagram quanto aqui no YouTube também. Vocês me pedem muito para que eu fale sobre as minhas fontes de renda. Já fiz um vídeo desse ano passado, mas algumas coisas mudaram e hoje eu vou atualizar vocês sobre as minhas fontes de renda. Isso com certeza pode te ajudar a criar uma dessas rendas ou mais de uma dessas rendas para você. Nesse canal aqui eu falo sobre finanças e investimentos. Se você é novo ou nova por aqui, convido você a se inscrever no canal, ativar as notificações, que toda semana eu estou trazendo conteúdo aqui para você. Quando eu fiz esse vídeo ano passado, acho que eu não ganhava nem 200 dólares do YouTube. E hoje o YouTube é uma das minhas principais fontes de renda. Esse canal aqui que vocês estão assistindo, ele me gera uma boa grana por mês. Vou entrar aqui no painel. Vou entrar aqui nas estatísticas do canal para mostrar para vocês a evolução aqui da grana. Aqui eu selecionei o mês de março, então olha só, em março eu ganhei quase 5 mil dólares. Isso em dólares, pessoal, dá muito mais de 20 mil reais. Aí em fevereiro, que é um mês mais curto, deu um pouquinho mais de 3 mil dólares. Em janeiro, um pouquinho mais de 5 mil dólares. Então, sem dúvida, o YouTube ele está se tornando uma das minhas principais fontes de renda. E o YouTube, sem dúvida, mudou a minha vida e eu sempre falo sobre criar canais no YouTube aqui com vocês. Se você tem uma ideia, quer tirar do papel, quer criar o seu canal, por que que você não começa agora imediatamente? Quando eu comecei esse canal aqui, nos primeiros 8 meses, pessoal, eu não ganhava nem 100 dólares, eu acho. E aí eu fui mantendo a consistência, a constância e tem me trazido bons resultados. Eu tenho dois sites que me geram 5 fontes de renda. Vou falar aqui para vocês como eu consigo 5 fontes de renda com apenas dois sites. Os meus sites, eles são sites de tipo plataformas de notícias também. Rola uma fofoca de vez em quando no Big Brother, Fazenda, alguma coisa assim. As redatoras, elas estão sempre ligadas para fazer as matérias que estão em alta naquele dia. E hoje eu tenho as meninas que me ajudam, eu tenho redatoras que me ajudam, só que quando eu comecei era eu mesma que escrevia essas matérias. Vocês vão ver como é simples escrever essas matérias. Olha só, esse aqui é um dos meus sites e cada anúncio desse que tá aparecendo, tá vendo aqui o anúncio da Dell, outro anúncio aqui da Max Milhas, outro anúncio aqui da Carajás. Então, cada anúncio desse eu tô ganhando dinheiro quando as pessoas entram aqui e veem esses anúncios. E as matérias são matérias simples, de em média 500, 600 palavras. E lá embaixo eu também tenho outra plataforma de anúncio, ó, que é o Mijd. Então, aqui nesse site eu consigo monetizar por três plataformas. Primeiro é o Google AdSense, que é o mesmo que patrocina aqui os vídeos do YouTube. Quando vocês estão assistindo, aparecem anúncios e tal. Pronto, é o Google AdSense. Aí aqui no site tem o Mijd também e eu tenho outro tipo de anúncio que é esse aqui, Send Web Push. Aí vem aqui, ó, o Google AdSense. Isso aqui é desse site que eu acabei de mostrar. Então veja que em março eu consegui fazer 2.400 dólares. Ontem eu fiz quase 100 dólares apenas nesse site e apenas no Google AdSense. Aí o outro anunciante lá, o Mijd, que eu mostrei para vocês, esse aqui, ó, que fica aqui embaixo. Tá vendo, ó, o Mijd? Vou colocar o período aqui de março. E olha só, em março eu consegui faturar com um site 505 dólares. Depois vem o Send Web Post, que também é um anunciante lá do site. Olha só, aqui eu também fiz um pouquinho mais de 500 dólares. Então, 500 dólares daqui, 500 dólares do Mijd e quase 2.500 dólares aqui no AdSense gera uma renda muito boa em dólares. Isso em apenas um site. Aí eu venho para o outro site, que é esse aqui também, muito parecido com o outro. Na época eu aprovei dois no Google AdSense e nessas plataformas por questão de segurança mesmo, porque às vezes um dá errado, acontece alguma coisa e aí eu teria o outro. Mas hoje os dois, eles me geram boas fontes de renda. Então é uma matéria simples também, aparece aqui vários anúncios do AdSense, do Mijd, aqui mais embaixo também mais alguns anúncios. Então é isso, pessoal. Aí aqui nesse site eu tenho o AdSense e o Mijd, e no outro eu tenho o AdSense, o Mijd e o Send Web Push. Então esses dois sites me geram 5 fontes de renda. E falando em sites, pessoal, eu tô com a minha mentoria aberta, só que a minha mentoria ela é de finanças e investimento, e lá dentro da mentoria eu disponibilizei um bônus
de como criar site e começar a ganhar dinheiro. Lá nesse bônus tem todo o passo a passo para você montar o seu site, estruturar o seu site, mandar para aprovação e começar a ganhar dinheiro com sites. Então, olha que legal, lá você vai aprender finanças, como organizar suas finanças, como sair das dívidas, vai aprender a investir, como escolher os seus fundos imobiliários, como escolher suas ações, seus títulos de renda fixa, como investir em dólar e de quebra ainda vai ganhar um bônus que possibilita você montar um negócio que pode te gerar mais de 10 mil reais por mês. As inscrições estão abertas, eu vou deixar o link na descrição. Se você estiver vendo esse vídeo muito lá na frente, pode ser que as inscrições estejam fechadas. Mas até o momento as inscrições estão abertas e eu convido você a fazer parte da minha mentoria. Clica no link, dá uma conferida lá, se inscreve e não perde essa oportunidade de investir melhor, começar a ganhar dinheiro e organizar melhor as suas finanças. E agora a minha sétima fonte de renda vem da Amazon. Sabe, aqui na descrição dos vídeos eu sempre coloco alguns livros que eu recomendo para o pessoal ler. E se você comprar esses livros, de acordo com esses links que eu coloco na descrição, eu ganho comissão da Amazon. E eu poderia vender muito mais coisas da Amazon aqui no YouTube, mas eu priorizo apenas os livros, porque o meu público é de finanças e investimento. Então, com certeza, esses livros que eu deixo listados aqui embaixo na descrição, eles ajudam muito no desenvolvimento de vocês. Mas enfim, ó, aqui na Amazon, no último mês, em março, eu consegui fazer quase R$ 400. É pouco porque eu só vendo livros, mas para mim tá ok, é uma rendinha a mais que eu tenho para investir. E a minha oitava fonte de renda são os dividendos. Eu compro muitas ações, muitos fundos imobiliários, muitos ETFs americanos. Então eu recebo dividendos dessas ações, dos fundos imobiliários e também dividendos em dólar. Todos os meses eu recebo dividendos dos fundos imobiliários e mais ou menos a cada 4 meses eu recebo também das ações e desses ETFs americanos. Eu ensino muito aqui no canal a como investir em ações, fundos imobiliários, renda fixa, investimentos americanos. Então dá uma olhada no canal que você vai aprender muita coisa por aqui. Essa renda de dividendos não é uma grande renda ainda, porque eu não tenho muito dinheiro assim investido, mas já dá de quebra para ganhar uma graninha ali por mês para reinvestir e ter cada vez mais dinheiro investido e ganhar também, em consequência, mais dividendos à medida que o tempo passa. No vídeo que eu fiz ano passado sobre as minhas fontes de renda, eu tinha uma empresa de ar-condicionado. Essa empresa de ar-condicionado, ela prestava serviços para alguns hospitais aqui da Paraíba. Só que aí, pessoal, é muito complicado, empresa física, paga muito imposto, precisa de muitos funcionários. Os hospitais atrasavam, não pagavam em dia, pagava a cada 2 meses, a cada 3 meses, enfim. Depois que eu me estruturei na internet, comecei a ganhar uma grana boa, tanto nos sites quanto também aqui no YouTube, eu logo comecei a pensar a encerrar essa empresa de ar-condicionado e no final de 2022 eu encerrei completamente a minha empresa física, que era essa empresa de ar-condicionados. Certo? Espero de coração que eu tenha te ajudado de alguma forma hoje. Se gostou, não esquece de curtir o vídeo, se inscrever no canal. Um abraço para você e até a próxima!